E hoje também começa o pagamento do benefício emergencial aos caminhoneiros. Cerca de 900 mil caminhoneiros devem receber a ajuda emergencial. O Alexandre é um deles. Esse dinheiro vai me ajudar muito é, no meu orçamento mensal. Tem direito a receber motoristas de carga autônomos com registro ativo na ANTT a Agência Nacional de Transportes Terrestres até 31 de maio de 2022 e com carteira de habilitação e CPF válidos. O dinheiro será liberado pela Caixa Econômica pagaremos as duas parcelas, a parcela referente a julho e a parcela referente a agosto. Cada uma parcela no valor de R$ reais, ou seja, cada caminhoneiro autônomo receberá R$ 2000. A partir de setembro, o calendário é regularizado e um benefício no valor de R$ 1000 será pago por mês até dezembro. O auxílio será concedido independentemente da quantidade de veículos que o transportador possuir. Quem estiver com cadastro em situação pendente ou suspenso, poderá atualizar o registro na NTT, mas só terá direito às parcelas a partir da data da regularização.